Tudo bem? Meu nome é Selminha e estou aqui para mais uma história. E a de hoje se chama A Lenda das Cores dos Pássaros. Vamos lá? E lá vem história. Conta-se a lenda que quando Deus fez o mundo, Ele fez tudo em sua perfeição. O mar, os rios, as florestas, os animais, tudo lindo, tudo muito bonito. Só que os pássaros não estavam satisfeitos. Os pássaros não estavam satisfeitos porque todos eles eram marrom. Deus fez todos da mesma cor. Então, eles ficaram meios que indignados com aquilo, porque um tinha que parecer com o outro. Não, eu quero ser diferente, eu quero ser mais bonito. E assim se reuniram e foram reclamar com o Criador. Só que haviam 3 pássaros que não estavam dando muita ideia não para reclamação. Mesmo assim, o restante dos pássaros viviam a reclamar. Mas eu não quero ser marrom, eu quero ser de outra cor. E ali ficavam, tagarelando, xingando, esbravejando. Mas esses 3 pássaros ficaram quietos, não entraram naquela rebeldia toda e estavam satisfeitos. Eram eles, o João de Barro, ele estava noivo, doido para se casar, construindo sua casa. Então, ele não tinha tempo para caçar, discutir sobre a cor, não é mesmo? O segundo pássaro, a cotovia. A cotovia era marronzinha, estava feliz, estava tão feliz que ela só sabia cantar. Ela ficava tão alegre que ela cantava, não estava nem ligando para a cor. O que tem a ver cor? Eu estou alegre do jeito que eu sou. E o terceiro pássaro, marronzinho, satisfeito, era a rolinha. Ela pensou e falou assim, eu ir lá no Criador reclamar da minha cor? Dá que Deus me deu uma cor bem assim, cheguei. Como que eu vou disfarçar dos gatos? Ah, mas não vou não, quero não. Não quero não, vou ficar marrom mesmo. Tô bem assim, bem discreta. Eu gosto de ser discreta. A rolinha estava toda feliz também. Não quiseram ir. E os pássaros, mais que depressa, foram atrás do Criador reclamar da falta de cor. Só que Deus escreve certo por linhas tortas. E quando os pássaros chegaram até o Criador, se depararam com uma mesa enorme, cheia de potinhos e cada potinho com a cor de tinta. E Deus já sabia do que eles queriam, do assunto que ia rolar, e falou com eles. Aqui estão as cores, escolhe vocês. A arara, mais que depressa, na hora que viu aquela mesa enorme de cores, ela e foi nadando no meio daquelas, se jogando no meio daquelas cores todas ali e saiu toda colorida. O urubu olhou para ela e falou assim, cruzes, que povo sem educação, não tem classe alguma? Para que isso? Eu vou ficar com o meu pretinho básico. Gosto do preto, a cor do mistério. Vou fazer uma homenagem à noite.
e se pintou todo de preto. A pomba veio, olhou e falou assim: hã? Fez homenagem à noite? Ai, ai, já que é assim, então eu vou fazer uma homenagem ao dia. Vou me pintar toda de branco. E a pombinha ficou toda branquinha. Chega o cardeal, que era um pássaro muito apaixonado, claro, se pintou de vermelho, a cor da paixão, a cor quente. O periquito veio todo esperançoso. É o pássaro mais esperançoso que existe. E se jogou na tinta verde e ficou todo verdinho. O canarinho, o canário. O canarinho sempre quis ser rico. E não podia ser diferente, né? Se jogou na cor amarela. Se lambuzou todo de amarelo, se pintou todo para lembrar o ouro. E eles estavam se jogando de tinta, todos uns usando muitas cores, não pensaram naqueles pássaros que estavam lá no final da fila. Até que chegou a hora de um passarinho que, quando ele olhou, ele viu que não tinha praticamente mais nenhuma tinta. Só um pouquinho de tinta azul e um pouquinho de tinta vermelha. Aí, o próprio Criador misturou as duas tintas, pegou o pincel e começou a pintar aquele passarinho lá de dentro da garganta. E na mistura das tintas formou-se o roxo. E Deus veio pintando, pintando com todo carinho, até pintá-lo todo. E deu a ele o mais belo dos cantos. É o rouxinol. E ele canta tão lindo, que até os outros pássaros param para admirar a voz do rouxinol. E foi aí, nesse instante, que todos os pássaros perceberam que o que importa não é a beleza exterior, mas sim a beleza que vem de dentro. Entrou por uma porta, saiu pela janela. Quem gostou da história, bate palmas para ela.